Oi meninas, estamos aqui para levar um vídeo sobre desafio que vocês tanto pedem, o pessoal fica comentando em nossos vídeos pedindo isso. E o desafio de hoje é Quem Sou Eu? A Dana vai explicar a brincadeira para vocês. Fazer assim, a gente vai pegar, tem uma caixinha aqui, essa daqui. Aí tem uns nomes de artistas, de alguns artistas. Aí a Amanda vai pegar uma. Aí eu vou botar, tipo assim, na testa dela. Ou eu pego, boto na testa dela. Ela fica segurando a testa. Aí ela fica fazendo perguntas pra ver até acertar. E se ela errar, é que ela vai ganhar uma tapa na cara. Tá aqui. Já pronto pra dar uma tapa na cara. E então vai começar pela com a Dayana. Eu vou pegar, porque ela não vai pegar. Ela tem que se decolhar pra lá. Pra ficar a câmera. Vou botar na testa dela. Quem escreveu foi minha mãe, então não sei. Pode ter cagando antes? Cadê o corte? Cadê? Cadê? Na frente dela. Eu seguro. Não tem. Ah, vai lá. Dá pra ler? É. Dá. Dá. Só tira um pouquinho o dedo aqui. Bota o dedo mais pra baixo. Assim. É. Tá. É cantor? Não. Apresentador? É. É. Às vezes. Da Record? Não. É que tem que dar chance. Mais uma chance. É programa de humor? É. É do Pânico? Não, Pânico não, Ele né? errou. Não, Ele já errou. Já errou. errou. Já errou. Bala do Gustavo. Chavo. Ele na Rede TV? Ele Falei, bala o que é? não Do Rede TV? Não. Bala quê? para Ah, Rede. Calma aí. Peraí, calma. Vai. Calma aí, vai. Olha o dano que eu Pode ir? Pode. Vou botar aqui em cima, segura. Tá aparecendo ali? Acho que tá, deve estar. Só aqui assim. Dá pra ver. Quem sou eu? Tá rasgando a gente. Ah, não. É cantor? É. Brasileiro? É. Sertanejo? É. Ai, não, Eu gosto? Gosta. Luan? não. É dupla? Ah, é e não é. Gravou DVD recente? Gravou! E que é o segundo? É. Tem filho? Ai, outro tem, outro não tem não. Eu acho que não. É. Malha? Olha. Eduardo Costa? E? Leonardo? Ah, não! Tira-me ferro! Cabaré, Eduardo Costa? Eduardo Costa e Aí Leonardo. eu vou ter que fazer o quê? Me deu uma tapa na cara. Eu acertei, eu ganhei um ponto. Ai, na Você na cara dela de novo. Acertei. Eu vou agora jogar na Dayana. Agora eu não ganhei nada. Não joguei nada. Vai ser o segundo que ela leva na cara. Um, dois, Peraí, três. calma aí, vai. Um, dois, três, sim. Eu não, não. Eu até vou tirar seu cabelo. Vai, agora a Dayana. Vou fazer pra ela. Um, dois, três. Deixa eu colocar aqui em cima. Peraí, cadê? Tá no cabelo? Peraí, cadê o cabelo? Bota mais pra cima. Assim. É. Quero dizer se tá com. Vai. É cantor? Não. Cantora? Sim. Internacional? Não. É, sertanejo? Não. Funk? Não. É.
Ivete? Aham. Caraca! Agora, gente, como finalmente eu acertei. Não, já não é meu não. Então, vou te parar, porque eu sei que ia morar aqui. Graças a Deus, acertei. Deixa eu botar a perna aqui. Agora, vingança. 3 e já. Amanda. Olha pra lá, pra frente. Você tá muito bem aqui. Segura aqui. Não rola a testa, porque a testa tá suja. Vai. É cantor? Sim. Sertanejo? Não. Funk? Não. Samba? Não. É pagode? Não. Gospel? Não. Tira pra testa. Cola a testa, ela suja. É. O grupo? O grupo? Roupa nova? Caraca, acertou! Ai, cada roupa! Ai, que. Acertei, vou jogar a Dayana. A gente tem ainda mais dois aqui. Jogar a Dayana. Ai, que eu vou aqui. Peraí, vai. 1, 2, 3. Peraí, devagar. Não, okay, tá bom, okay. Pode assim, tá? Dá pra ser? Dá. É o quê? Tem que ser que eu tá. É que eu tô? É, sim. Sertanejo? Não. Na verdade é cantora. Cantora? Funk? Não. Axé? Não. Samba? Não. MPB? Não. Gospel? Não. Internacional? Não. Ela. Gravou. Que cantora, com música infantil. Segura esse nome. É a Mara? Mara... Não, errou! Ah, não, olha aí, a Xuxa! Caraca! A Xuxa! Agora eu vou acertar. Pera aí, de novo, calma aí. Devagar, só a gente pegar na cara. 2, 3. Tô cheirando até agora o negócio. Não é? Só vou descer. Cantor? Cantor e cantora. É da dupla que ela quer. Cantor e cantora. Sertanejo? Não. Cantor e cantora. MPB? Não. Axé? Não. Infantil? Gospel? É gospel. É. É Diante do Trono? Acertou. Ah! Ah, chega. Eu erro. Ai, calma aí, devagar. Pera. Qual é a sua. Eu vou tacar a Dayana. Deixa eu ver. Tô olhando devagar, pera aí. Vai, 2, 3. Ouça você. 2, 3, e já. Nosso vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais desafios, só comentar aqui embaixo ou tag, alguma coisa, o vídeo que vocês quiserem. Se a gente tentar, vai tentar gravar pra vocês. É, não esqueça de curtir, compartilhar, se inscrever no nosso canal e comentar aqui embaixo o que vocês acharam. É, e também não esqueça de seguir a gente nas nossas redes sociais, que tem o nosso Instagram, que é Gêmeas Dicas. É muito legal de postar foto de peças, de roupas. Roupa. A gente vai falar de peças de roupa, por preço. Divulga as coisas. É. E tem o nosso e-mail, que a gente não lembra de cabeça agora, que vai estar na descrição aqui embaixo do vídeo. E como a gente postou uma foto do nosso Instagram falando que tá gravando o blog do Daniel Alfredo Chaves. Só que aí tá levando pra editar. Porque negócio de escola, foi uma semana antes do evento, então deu tempo de editar ainda. E tem prova toda hora na escola. É. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Beijo a todos. Até o próximo vídeo.